Ai, ai, ai.
Nível 25, raid. E 25? Peguei outra missão de 750 bicho. É foda, viu? É duas. Tem umas missões que é bem chatinha, né, mano? Eu tô jogando na Animalia lá, deixei fazendo as missões lá. É, eu também, tô no Deasmin e deixei lá. Bom que ele vai fazendo sozinho as paradas. É. Ué, achei um Gnu. Um Gnu aqui. O bicho corre, hein? Tá fazendo de bom, Nina? Hum? Mais ou menos. Não, pode deixar que depois eu como. O Gnu sumiu.
Pegar um café aqui. Ai. Ai, voltei. Estou de volta. Tomar um cafezinho. O Gnu sumiu. Eu tava sem estamina para correr atrás. Eita, cafezinho bom. Ô, Nozes. O Gear 5 lá, quando você fez fazer o tutorial, você falou que tá pesado. Tem que baixar os gráficos. Mas você tava em qual resolução? Nem sei se eu mexi, mano. Mas acho que veio padrão. Só mexi no gráfico mesmo. Então eu vou jogar ele. Vai entrar agora? Não, agora não. Depois. Eu vi que tem multiplayer nele. Fui aí ao chat aqui pra ver se eu tava no servidor certo. Os caras tudo falando inglês aqui.
Mas desce aqui. Ih, rapaz, não dá pra descer aqui não. É harto. Como é que eu subi aqui mesmo? Por aqui, ó. Vamos ver onde os caras estão. Olha ali, rapaz. Uns gnu, dois gnuzinhos. Três gnu. Tá me ameaçando aqui, rapaz. Olha. Ah, vai aonde as zebrinhas? Porque ele é pequeno. Levei uma cabeçada. Ah, vai aonde? Devia ter deixado todo mundo sangrando ali, ó. Os
Tomou um coice. Tomou um coice. Eu vi. A zebrinha foi pro Beleléu.
Ih, eles vão migrar agora? O outro ali tá treinando com esse. Ai, ai, ai. Ih, vão migrar. Migrando. Ah, pra onde eles vão? Eu vou embora. Ah, agora pra achar eles. É, a zebra só deu dois pneuzinhos. Você quer dar mais? Põe a musiquinha aqui. Minhas músicas. Hey, pretty baby. Muito alto. É, eu acho que agora ficou um pouco baixo. Então, um pouquinho só. Aí, tá bom. I just wanna be with you. I just wanna be with you.
Não consegue se perder, né? Vem aqui, meu tipo. Ó. Eita, fiquei quase escondido aqui. Que a cabecinha. Cara, tinha duas zebras. E quatro gnu. Zebra e gnu vieram tudo pra cima de mim. Não sei se eles podem se ajudar, mas vieram. Alguém quer barriga de leopardo? Tem três aqui. Agora não sei se eu tenho que ficar aqui por causa desses pernil, porque aquela caça já foi. Não posso abandonar esses. Eu não vi aqui o que. Vai. Vou levar um pernil e abandonar o outro. Lanchinho pra mais tarde isso aqui. E agora pra saber onde os gnu tá, não sei.
Acabou minha carne. Vou fazer outra. Bugou. To the bottom of the bottle, I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissing away. I ain't fucking okay, I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Hold my camera when I do not to make moves based on my mood drops. Like who floss? Like who floss? It's yo, yo. Standing like killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose shame. From the stage on the bottom of my pain. I see a sun coming out of my brain. My pain really not came. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage. Been hunting more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till the diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had a killer conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Hold my camera when I do not to make moves based on my mood drops. Like who floss? Like who floss? It's your stop. Standing like killing me. Riding my brain full of shame. I don't want to lose shame. E fica com a boca aberta. Ei, bobo. My reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last breath.
Cadê os Gnu? Nada por cá. Tapado pardo. Tem nada aqui. Lá no lado. Eu acho alguma coisa lá. Ai, ai. Esse aqui é e quebrar tudo. Mas de comida, comida. Thank you.
Pedra do Leão, tá onde? Quem já tá ali? Quem já tá aqui? Mas não tá aparecendo pra mim a Pedra do Leão? Vai lá, Bia. Pega, pega. É que tem algum bicho lá. Meu Deus. Opa, um rinoceronte. Opa, aqui que é aquilo ali? Leão, aquilo ali? Leão. Me ameaçando. Ele corre. Ele tá vivo. Não tá, vamos lá. Cadê o rinoceronte? Sumiu. Cadê aqui, ó?
Esses leão. Alô, valeu pela comida. Estou subindo uma pedra aqui. Não tem uma pedra para subir. Alguém passou por ali. Deixa ali.
um leãozinho. Comida fresca. Será que era o pai dele esse leãozinho aqui? Leãozinho tava grandinho já, hein? Logo.
Pode cair. Economizar a stamina aqui, quando chegar de 90 ele não precisa subir, não tem stamina. Legal, caí aqui dentro. E aí agora pra frente?
Não dá pra subir. Legal. Tá difícil achar alguém aqui. Yeah.
Hipopoto. Hipopoto, não. Olha esse bicho mesmo, meu Deus do céu. Tem um chifrezinho. Tá grande, hein? Fala, Rafa! Tudo bom, Rafa? E aí, Rafa? Ué, como assim? Combinado. Valeu, João, pelo like, mano. Tem alguém com vento aí na cara. É, ele tá com vento. Terminado. É, não, ele colocou. Ele colocou perto demais da boca aí, ó. Opa, e aí? Alô, alô? E aí, Fênix? Onde é? Tá full aí? Tá full? Não, tô perguntando, o grupo tá full? Ah, tá full? Cara, eu tô jogando sozinho. Matei um leão. Matei um rinoceronte. Sozinho, hein? Sozinho. Matei uma zebra, um grupo. Tinha um grupo de zebra, matei um.
Cheio do Gnu. Você tá aqui no paraíso, né? Paraíso? Não, tô não. Tô não, pô. Não, quem? Vocês estão falando o que, gente? Não tô entendendo aí. Vem pra cá, vem pra cá. Aonde? Pra cá onde? Eu vou ter que relogar, eu fiquei sem O2. Aqui pra onde a gente tá. Não, mas eles vão me matar, pô. Vamos não, pô. O que é de matar? Eu tô aqui. Eu tenho um para que a gente não matou. Não, eu tô com um carcaça. Tô com um carcaça aqui. 97 menos 100 e pouco. Carcaça, Dina. Eu ia fazer casa com você. Você é mais. Oi. Você é macho? Sou macho. Eu tô fêmea. Mas não tem adulto aí não? Tem, pô. Não, pô, não dá. Acho que tem um adulto e um resto de tudo. Você pode vir. Beleza. Ô Rafa, eu não comprei o America Truck ainda não, bicho. Eu prefiro mais o europeu lá, o Eurotruck. Menos 97 e menos 107. Menos 97 e menos 107. Não, 197, perdão. 97 e menos. Cara, eu ataquei um grupinho aí de Gnu. Ô Katsuki, sua voz tá parecendo a do Nala, pô. Nala. É um guri aí que joga. Sério, tá parecendo. Tá parecendo. Você morreu, Fênix? Tá onde, meu filho? Vem pra cá. Na Disney? Okay.
Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Christmas every time we start looking as a Se ele morrer de fome. Mas então, mano, tem que pegar a gazela pra não morrer de fome. Ah, a gente vai ficar procurando gazela aqui, daqui a pouco o leão vem. E aí? Nossa, olha. Oi. Ixi, né? Ó, tá vendo a gazela, tá vendo? Cadê? Oh, tem que escutar onde tá vindo. E esse filho de leopardo aqui? Ele tá cheio de fome. Caraca, eu tô bugadaço, velho. Meu Deus. É uma merda. Esse leão perto do leão. É, você não tinha estado defendendo, não, mano. É, sei quem é. Tá jogando com isso. Vamos embora. Deixa eu quitar rapidinho. Ah, vamos embora depois. Deixa eu quitar aqui também. Não, vamos sair daqui. Esse jacaré é um o copinho já é a décima vez, né? Tá esperando ser repensado. Show up in the party, fire and everybody. We show up in the party. É tudo isso que eu falei, dois. Oi? Tem um filho que tá vindo aqui? Não, não. Quanto que eu vi de novo em mim? We show up in the party. Quanto que eu vi de novo em mim? Cara, mandei convite pra você, mas não consigo te ver, não. Você deve estar longe. Não, não tô falando do pessoal que deu vídeo. É que eu tô tão pode longe. Pode ir na frente. Ah, mas o cara ia vir pra cá, pô. Eu tô reiniciando. Pode ir. Manda um convite pra mim, gente. Manda um convite pra mim. Lá fênix. Eu juro para aqui. Sem grupo. Oxe, aqui. Então, pode quantos machos, quantas fêmeas? Pode dois machos, mas dois fêmeas. Só. Ah, para, Jeff. Jeff. Mas então, só mano, se depois você faz grupo com a fêmea. Então, se a gente reprovando. Só que não vai adiantar, tá ligado? Porque isso é contra as regras. A DM pede então. Aqui, ó.
Leopardito? Diz uma coisa, vocês estão no oásis ali? A gente tem pra onde agora? A gente acabou de sair da Disney. Disney? Como assim, gente? É, é um lago muito bugado, que os caras põem nome bugado, tá ligado? Eu tô aqui nas duas torres aqui, ó, tá ligado? As duas torres? Vamos pra duas torres, Vamos pra duas torres. Essa pedrinha aqui é boa, né? Foi mais engraçado o cara falar que uma criança. Lago dos Utas, Lago dos Utas. Lago dos Utas? Vamos ficar aqui esperar o cara vir, é menos 40, menos 112. Ixi, é mesmo? Ele tá morto? Tá falando? Mas, mano, ele tem muito fome, cara. Ele vai morrer de fome, velho. Eu tô... Esperando... Aí, peguei. Vamos fazer um peixe aqui atrás, ó. Vem desse aqui. Quem que é? Quem que é no quarto? Ah, é, é o coisa, mano. Não, nada. Mata ele, não. Quem é que é? Ah, tentei essa! Pô, sete de mim! Gente, ele tá com medo. Ele vai morrer. Não acha nada, ele vai morrer. Vocês estão perto do Canyon? Vocês estão perto do Canyon aí? Pô, eu tô aqui no Ken, eu tô com um pedaço de... De pernil aqui. Você tá onde, cara? Pedrinha pontuda? Eu não sei onde vocês estão, não. Ah, eu tô chegando no oásis aqui, ó. Vocês estão no oásis? A minha direita tá a pedra do leão aqui, ó. Pô, eu não sei onde é isso, não. É, eu vou voltar, cara, que é tanto nome aí que eu não sei que nome é esses aí que vocês estão falando. Filhotinho morreu. Cadê o filhote? Aqui, ó, morto. Ah, cara, era pra não ter ficado deixa lá, ele, deixa mano. Deixa ele, come não. Não come não, filho. Ah, tá com fome, então come. come não. É, pá, deixa essa merda aí, que era isso aqui, pô. Mais fácil comer, pra ganhar mais subir de todo jeito. Deixa eu dar uma feridinha só. Ai, cara, eu não tô conseguindo comer, mano. Não tô conseguindo comer, não.
tem ideia dupla aqui. Que a hora que você vai tirar pedaço da carcaça, você trava no lugar. Ah, isso aí tem um tempo. Deixa eu contar com o leão ali, tá baixo, tá baixo. Já te dei,
Eu fiquei com dó de matar o rinoceronte. Adulto já? Tem quantos adultos? Só você de adulto? Então. Não, não pode. É, agora dá, né? Um macho e duas fêmeas. Agora dá. Não. Não pode também? Eu tô falando um rapaz aí que deu grow aí agora. Ele tá de fêmea aí. Eu não tô no grupo de vocês não, nem sei onde vocês estão. O quê? Eu? Dos tempos que eu tô aqui, rapaz? Você não fala nada? Oxe, dos tempos que eu tô falando, conversando com vocês aí. Até me chamaram pra grupo. Aí um entrou na minha frente, o outro entrou na minha frente. Aí foi indo, né, velho? Quer saber? Deixa quieto. Katsuki, vou te perguntar uma coisa, filho. É, você jogou The Eisner? Já joguei, cara. Aí, tem mais tempo de jogo aqui no anime. Ah, entendi. Você jogava no servidor SAS? Eu joguei no Prelude. É, joguei no Prelude. Mas que tem um nome parecido lá no SAS lá? Tem esse mesmo nick aí.
seu nome aqui, o Zeves. Ah, nossa, fica cá. Bugou. Laguinho que fica perto da pedra do rei. Quem falou que tinha dois leopardos em cima de uma pedra de frente a um lago aí? Gente, deixa eu me perguntar se eles estão em grupo lá ficar por. Tá full? Tá full o grupo? Tá full? Beleza. I just wanna be with you.
Cadê os controles? Tá, aqui eu vou colocar o chip. Ih, rapaz, bagunçou. Fudeu. Tô sem corrida. Deixa eu resetar aqui, como reseta? Ih, não reseta. Quer correr? Ai, que merda, o que que eu fiz? Bagunçou o controle. Ai, vamos lá. O que eu fiz aqui? Aí pra resetar esse negócio aqui, o negócio não tem mais com os comandos não. Não tem nada aqui pra resetar. Ai ai, viu? Split, split o que, meu Deus do céu? Que
Controle, ótimo. Controle. Vamos ver aqui. Split. Arrancada, sprint arrancada. Eu tento arrancar. Oba. Eu tô. Não, saí, tô perto de uma pedra com um laguinho do lado. Uma pedra grande com um laguinho. Não, não é gigante não. Uma pedra grande com um laguinho. Eu não sei onde fica, cara. Eu não sei o nome disso. Eu tava lá nas torres. Sabe aquelas pedronas? Parecem umas torres. Não, tava lá. Cara, eu também tô meio que perto da pedra do rei. Será que eu baguncei aqui nos controles aqui? Acho que eu tô arrumando, talvez se volta ao normal. É, não tá indo normal não. É, me mexer, acabei zoando. Hã? Como é que reinicia? É, configuração, até a câmera mexer na câmera. Cara, o que que eu fiz? Não é options? Isso. Tá, options. Não, não, é só os controles mesmo, é só os controles. Como é que eu volto? É original. Acho que não dá pra arrumar isso não, vou ter que desinstalar o jogo. É, não tem opção não. Tá, eu mexi, agora nem vi onde eu mexi, eu tava querendo mudar o V, colocar no shift. O Sprint seu tá como? É o Sprint. Sprint seu tá qual?
Tá, o meu também tá vendo, mas não tá correndo. Não, não tô vendo não, você não tá transmitindo não. É, a câmera tá baixa, não consigo mexer a câmera. É, deixa eu me esconder aqui. Mexi na merda da câmera, agora bugou tudo. Oh, caramba. Ah, tô vendo. Calma, sprint. Tá, o shift fica no rum. Ah, sim, rapaz. Tô mexendo nesse outro lado aí agora. Tá uma bagunça. Eu vou desinstalar e instalar de novo. Não é fácil. Eu não sei botar o botão do lado direito lá, ó. Tá vendo aqueles botões ali? Que botão é esses aí do Salt aí? Salt. Alô? Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui o meu aqui. Tá vendo aí? Tá vendo minha tela? Aqui, ó. Não, tá tudo diferente aqui. Eu não sei o que eu fiz aqui, acabou bagunçando. Tá, mas qual botão que volta pra configurar? Não, vou ver. Ele vai. Não, sim, esse eu sei. Eu quero voltar ao normal. Qual? Não, esse aqui é pra. Esse aqui é pra aplicar a configuração. Cara, não dá, vou ter que salvar essa bosta. Oi? O que é esse mouse? O mouse? Então não tem, cara. Como é que o cara faz um jogo e não tem como reiniciar a configuração? Eu vou ter que salvar o jogo. Ah, beleza. Vou até finalizar aqui a live aqui. Tá até fazendo live, eu vou ter que finalizar. Eu não sei, eu fui querer mudar aqui e acabei fazendo outra coisa ali, apertei o botão e foi. Aí fodeu tudo. Ah, isso aqui é rapidinho.